YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Maria Fernanda. Hoje eu tô aqui com vocês para fazer uma slime, gente. Hoje eu vou querer fazer uma slime de clique. Tô fazendo aqui, gente. Gente, eu tô misturando a minha slime. Olha, gente, eu tava fazendo com jeito. Gente, eu vou pôr os corações hoje na minha slime. Olha como ela está ficando linda. Florzinhas, né? Gente, qual será o nome que eu posso dar pra ela? Ai, não quer entrar, gente. Que tal slime? Vamos, gente. Gente, agora eu posso mexer ela. Olha, eu posso fazer clique, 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 clique. Gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva no canal. E tchau, gente.